Oi, gente, boa tarde para vocês. Sejam todos muito bem-vindos aqui no canal do Bazar Horizonte. Eu sou a Carla Barbosa, sou professora da Círculo e hoje eu estou aqui para comemorar. Hoje é o primeiro dia de primavera, mas tá parecendo verão, né, pessoal? Tá muito calor, eu acho que tá calor no Brasil todo. Hoje aqui na minha cidade, no norte do Paraná, em Joaquim Távora, está mais ou menos uns 38 graus. Então tá muito, muito, muito calor. Boa tarde, Rosimeire. Pessoal que tá chegando aí, sejam todos muito bem-vindos. Vai falando aí da onde é, onde mora, o que que tá fazendo de crochê, se faz amigurumi, se nunca fez, se é a primeira aula aqui comigo. É, vai me falando da onde você é e quem é você pra gente se conhecer, né? Para as nossas alunas aqui se encontrarem, se falarem. Como eu disse, é hoje é o primeiro dia de primavera, então eu tô trazendo para vocês uma florzinha muito fácil de ser feita. É, que você pode fazer um arranjo. Na verdade, sabe o que eu pensei com essa florzinha? Dá para fazer boa tarde, Ivone, Ju, boa tarde. Dá para fazer um arranjo de casamento. Eu acho que dá para fazer essa florzinha aqui, fazer várias delas. Ó, ela é assim, tá, gente? Ó, eu fiz com o cabinho pequeno, tá? Mas o cabinho você pode fazer o tamanho que você quiser. E eu acho que ela vai ficar super legal no arranjo de casamento. Também pode fazer para as crianças brincarem. Sabe aqueles brinquedinhos interativos? Ó, ela abre aqui, tá? Também acho que fica legal. Dá para fazer um chocalho aqui dentro aqui do miolinho dela. Também dá para fazer um chocalho de bebê. Ela vai fazer barulhinho também, vai ficar bem legal. É, dá também para fazer um chaveiro com ela, deixar o cabinho mais curto e fazer um chaveiro. É, que mais que dá para a gente fazer? Gente, vai me ajudando nas ideias aí, por favor. Fátima de Taubaté, São Paulo. A Ivone de Joaçaba também tá muito quente aí, né? A Sandra Vitorino, boa tarde. É, então, essas ideias que eu tive agora aí de imediato, tá? Também dá para fazer Maricá, amanheceu nublado. Nossa, lá na Ju tá frio em Maricá. Maricá é Rio de Janeiro, né, Ju? Se eu não me engano. Acho que é, né? Dá para fazer assim, ó, colocar no vasinho, fazer várias e colocar dentro do vasinho, daqueles vasinhos de cerâmica. Goiandira, Goiás. Sandra, eu acho que você é nosso primeiro dia de aula, não é? Ou parece que eu tô lembrando, parece que eu não tô. Mas se for a primeira vez, seja muito bem-vinda. Para colocar na caneta, ó, a ideia da Ju, ótima também. Para colocar na caneta, gostei da ideia. Então, essa é a florzinha de hoje, tá bom, gente? Muito fácil, muito rápida de ser feita também. Então, eu vou mostrar para vocês aqui o material que eu escolhi, tá? É, os fios que eu escolhi, eu vou utilizar amigurumi, mas as cores que eu escolhi para trabalhar com vocês. Vamos lá, então? Então, eu vou deixar ela aqui do lado para vocês poderem ver. Eu adoro esses dois tons aqui, tá? A Dilva disse que Florianópolis está nublado, mas está quente. Aqui tá muito quente. Boa tarde, Juliana. Ó, então aqui eu tenho esses dois tons que eu amo, eu chamo de rosa encardido, tá, gente? Aqui é o roseira. E aqui é o doçura, tá? Roseira e doçura. Off-white e o verde candy, tá bom? São as três cores que eu escolhi aqui. Piracicaba tá muito quente. Piracicaba sempre é quente, né, Fátima? Eu nunca fui em Piracicaba, mas o pessoal fala que Piracicaba é muito, muito quente. Então vamos lá, ó. O verde, que é o verde candy, que eu escolhi, o 2204, amigurumi. Escolhi o doçura, eu adoro esse tom de rosa, gente. Eu sou apaixonada por ele, amo. É, o doçura, que é o 3046. Oi, Clarice, boa tarde. E o roseira, que é a cor 3157, tá? Esse meu aqui tá até, ó, já não é mais, ele não tem um nome, ele já é um amigurumi mais antigo que eu tenho aqui, tá bom? É, eu gosto dessas cores também, né, Dilva? Bonito, né? Então, para fazer um buquê de casamento, eu acho que vai ficar super lindo. Imagina a gente fazer com o cabo mais comprido e no meio dessas flores aqui, colocar umas folhinhas verdes assim. Eu até vou pegar uma folhinha verde aqui. Só um minutinho, gente. Espera aí, deixa eu pegar aqui. Aqui eu tenho esse verdinho e tem essa folhinha aqui que eu também acho que vai dar. Só um minuto, tá? Eu tô pegando aqui no meu arranjo, que são, ó, tô pegando aqui, que são as florzinhas que eu uso para fazer foto, tá? Deixa eu ver se eu acho aqui. Tô falando longe do microfone, tá, pessoal? Vou pegar aqui só pra vocês verem. Ó. Então vamos lá, umas ideias aí, tá? Só um minuto. Ó.
Até pode colocar também umas lavandas. Pensei aqui agora. Imagine você montar. Oi, Lúcia. Imagine você montar aqui, ó, o buquê, né? Vamos fazer de conta aqui que o buquê tá o cabo comprido, tá? O cabo tem que ser comprido. Aí você vem, ó, compra esses verdinhos aqui, ó, né? Vai colocar no meio e vai colocando assim algumas coisas no meio. Aqui não vai dar para ver muito bem que a gente só tem uma, né? Mas, ó. É a primeira vez, né, Sandra? Viu como eu conheço as minhas alunas, gente? Ó, vocês pensam que eu não fico de olho em vocês? Eu fico muito de olho. Então, a gente pode fazer um buquê, ó, com essas cores e a lavanda vai combinar aqui, ó. E põe esses verdinhos aqui no meio, tá? Eu acredito que meia dúzia delas já faz um buquê bem bonito. Márcia de Jesus, boa tarde, de São Paulo. Também acho que é aluna nova que está aqui. E aí, nós vamos começar a fazer essa nossa florzinha aqui de primavera, tá? Então, por onde que nós vamos começar? Pelo off-white, ok? Eu já comecei aqui, já fiz um pedacinho. E aí, eu vou mostrar para vocês, mas eu vou falar a receitinha e vocês vão seguir a receitinha aí, tá bom? Aqui, ó, cor 8176. Eu começo pelo miolo, tá? Então, o miolinho, começa pelo miolo, coloco aqui no miolo seis, opa, coloco aqui no miolo 6 pontos no anel. Na segunda carreira, eu coloco 6 aumentos, que dá 12. Anotem aí, tá, gente? Terceira carreira, um ponto e um aumento, que dá 18. Então, são 6 vezes de aumento, mas eu vou ensinar essa parte aqui, não se preocupem, tá? E na terceira, um, dois, três. E na quarta carreira, 2 pontos e um aumento que dá 24, tá bom? Então, o tamanho do meu miolo é até 24 pontos, tá? Então, eu tenho 6 pontos no anel, segunda carreira, 6 aumentos que dá 12, terceira carreira, um ponto e um aumento que dá 18, e quarta carreira, 2 pontos e um aumento que dá 24. Vou fazer aqui mais 4 carreiras de 24 pontos, tá? 4 carreiras de 24 pontos, então vai ser 5, 6, 7 e 8. Então, eu vou ter aqui até a carreira 8 com 24 pontos. Carreira 9, 2 pontos e uma dime, que dá 18. E carreira 10, um ponto e uma dime, que dá 12, ok? Aí, eu vou trocar de fio e vou trabalhar aqui o cabinho com 12 pontos. Ai, que tamanho que eu vou fazer o cabinho, prof? O tamanho que você quiser, tá? Nosso cabinho aqui, ele tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15 carreiras, tá bom? Mas se quiser mais longo, você vai fazer com 30. Mas se você for usar ele como, como é que fala? Buquê de casamento, tem que colocar um palitinho aqui dentro, tá bom? Ou um arame, alguma coisa para ele não, para ficar durinho, ok? E aí você vai trabalhar com 12 pontos aqui, por quantas carreiras aí você queira trabalhar, tá? Beleza? Aí o que que nós vamos fazer? Nós vamos encher esse projeto antes de colocar as alcinhas, tá? Então nós vamos trabalhar, ó, dessa forma aqui. Dessa forma, primeiro a gente faz o miolo, aí o cabinho, aí a gente enche, para depois pôr as pétalas, tá? Então vamos lá, ó, venho e vou encher aqui. Eu tô aqui com meu enchedor de bonecas, mas você pode encher com pincel, com agulha de tricô, com a bundinha aí da sua agulha de crochê, né? O que você tiver aí que você é acostumado. Aí você vem, vai colocando fibra aqui, ó, aqui dentro, deixa aqui, ó, a bolinha, né? O miolinho bem certinho, arruma a fibra dentro, ó, deixa bem certinho. E aí você vai encher até o final aqui. Vamos lá? Vou fazer uma mini hoje aqui, ó. Coloquei a fibra e aqui eu vou encher. Exatamente assim, tá, pessoal? Essa florzinha também, se você fizer menor ou fizer com fio menor, tipo, Cleia, sabe o que que a gente pode fazer com ele? Anne, com fio só,
Você pode fazer as florzinhas para colocar na mão dos amigurumis também, tá? Um arranjinho de flor na mão do amigurumi da nossa bonequinha vai ficar lindo, ó. Quando você tiver deixado bem cheinha, você vai vir aqui no final e vai fazer isso aqui, ó. Vai fazer 6 diminuições aqui, ó, tá? Uma, duas, ó, diminuição, gente. Tô ensinando aqui, ó, alcinha da frente e diminuo. E vou aqui, ó, alcinha da frente, a próxima alcinha da frente e vou diminuir. Alcinha da frente e vou diminuir. Alcinha da frente e vou diminuir. Até eu chegar aqui com bem pouquinhos pontos, ó. Cheguei, não dá mais para diminuir, ficou aqui 6 pontinhos. Eu venho com a agulha de amigurumi, de costurar amigurumi, eu vou fazer o acabamento aqui, ó. Então, o que que eu faço? Ó. Pessoal que tá chegando aí, vai contando para mim da onde é. E o que que tá fazendo? Vocês não me contaram, gente. O que que vocês estão fazendo aí? O que que tá na agulha de vocês? O que que vocês estão tecendo aí hoje, né? Ou tá descansando? Ou o que que você tá aí tecendo hoje na sua casa? Faço aqui o anel mágico invertido e escondo o meu fio aqui dentro, tá? Então aqui é uma mini flor, tá bom? Ok? Agora a gente vai para as pétalas, tá? Para as pétalas, a Ivone tá fazendo uma ovelha. Vai, vão contando aí, gente. Ó, para as pétalas, a gente vai precisar de 4 pétalas de cada cor. Então, eu preciso de 4 rosas e 4 roseiras, tá? Exatamente assim. Ó, aqui, gente, o que que eu vou fazer? Eu coloquei 4 rosas e 4 roseiras, mas eu tô aqui, ó, pensando bem. Que eu acho que aqui a gente tinha que ter posto 5, tá bom? Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer no tom de roseira, porque eu vou mostrar para vocês como é que a gente costura. Então, eu vou colocar aqui, tá? Boa tarde, muito calor, a Cláudia disse, lá em Bodoquema, Mina. Acho que é MS, o que que é, diretora? O que que é MS? Mato Grosso do Sul? Acertamos, Cláudia, Mato Grosso do Sul. Eu vou começar agora nesse maravilhoso mundo do amigurumi. Ih, Cláudia, sinto muito lhe informar, as meninas estão aqui, que é um processo em volta, tá? Você vai amar tanto que você nunca mais vai sair. Então, aqui, gente, ó, eu até deixei esse buraquinho aqui, ó, porque na verdade, tô fazendo uma bolsa desafio com fio náutico. Que legal, Ju. Boa tarde, Zuleide. Ó. Só que eu acho que aqui faltou uma pétala. Então, eu acho que a gente deveria fazer 5 pétalas aqui. Estou ansiosa aguardando suas peças de Natal. Ivone, estão ficando bonita, tá? A Rosimeire, estou fazendo peças de Natal. Pessoal, esperem. Segunda-feira a gente já vai apresentar para vocês o presépio, tá? É viciante fazer amigurumi, a Edmar falando. É complicado. Então, olha só, eu fiz 4 pétalas, quatro doçura e 4 roseira. Mas eu tô achando que tá faltando uma aqui, ó. Então, a gente vai colocar uma aqui, tá? As pétalas são exatamente iguais, tá? Então, vamos começar aqui com a nossa pétala, ok? Então, vamos lá. Então, eu acho que a gente vai fazer, vocês vão fazer, né? 4 doçura e 5 roseira. Vamos lá? Então vamos lá, ó, o anel mágico. Para quem não conhece, o anel mágico, fiz o anel, né? Vou colocar aqui 6 pontos dentro do anel: 2, 3, 4, 5 e 6. 6 pontos dentro do anel. Venho, fecho meu anel e vou aqui para a segunda carreira. Na segunda carreira, eu vou colocar 6 aumentos. Só que aqui, ó, o fio do anel mágico eu vou puxar e eu vou começar a esconder esse fio junto aqui, ó. Vou trabalhar escondendo. Então, eu venho, ó, escondendo ele, tá, gente? Então, eu vou colocar aqui 6 aumentos. Então, eu vou ficar com um total de 12 pontos. Então, em cada ponto de base, eu vou colocar 2 pontos baixos juntos, tá? Então, eu venho aqui, ó, 2 pontos baixos juntos.
para ter um total aqui de 12 pontos. Então, vamos lá. Trabalhei aqui escondendo meu fio para ele ficar um acabamento perfeito. E agora eu estou com 12 pontos. Venho, corto aqui o meu fiozinho e vou colocar aqui agora o meu marcador de pontos, no meu último ponto de base. Agora eu vou para a terceira carreira. A minha terceira carreira, ó, é um ponto e um aumento 6 vezes, tá? Ó, então eu tenho um ponto e um aumento. Quando eu falo aumento, é 2 pontos juntos no mesmo ponto de base. Então, um ponto, no próximo, um aumento. Olha só como é que tá ficando. Um ponto, no próximo, um aumento. Um ponto, no próximo, um aumento. E aqui no meu último ponto, né, no penúltimo, um ponto. E no último ponto aqui que eu marquei, um aumento. Então, a minha carreira aqui tem 18 pontos. Seja muito bem-vinda, Fátima. Muito obrigada aqui pela sua presença. E, ó, vou colocar o marcador novamente no meu último ponto. Então, eu tenho aqui, ó, 6 pontos no anel, 6 aumentos que dá 12, e terceira carreira, um ponto e um aumento, 6 vezes que dá um total de 18 pontos. Então, o que que acontece aqui, gente? Ó, eu já fiz aqui o meu anel, o meu circular, né? Eu vou tomar uma água, pessoal, que eu tô com a boca seca, seca. Ó, então aqui, 18 pontos. Agora, a minha pétala está pronta. Só que eu quero que ela fique curvadinha assim, né? De ladinho. Então, o que que eu vou fazer aqui, ó? Duas carreiras com 18 pontos. Ó, eu quero falar para vocês que essa rosinha eu levei exatamente, eu contei para vocês, tá? Eu levei para fazer ela exatamente entre fazer as pétalas tudinho. Carla, segunda-feira vamos fazer o encerramento das primeiras peças que ensinei na Casa da Cultura. Vou levar minhas peças que você me ensinou, depois vou começar com peças de Natal. Ai, que riqueza, Ivone! Ai, que delícia! Vou querer ver foto. Sou do Mato Grosso do Sul, amei fazer o povo. É uma delícia, né, Edna? Então, olha só. Eu levei exatamente, gente, para fazer essa florzinha, 1 hora, tá? Entre tecer as pecinhas, encher e costurar, tá bom? Então, é uma peça relativamente fácil e rápida, tá? Se você quiser colocar ela. Como brinde nas suas encomendas aí de Natal, você pode colocar, tá? Custo dela é zero, porque você pode usar restinho de fio. Por exemplo, vamos falar aí, ó. A Edna pegou uma encomenda pro final de ano de suplá. E o suplá dela, porque Natal, né? Vamos pensar que é Natal. O suplá dela foi vermelho, verde, vermelho, verde e dourado. E sobrou fio vermelho, verde e dourado. Ela vai usar esse restante do fiozinho lá, vai pegar 1 hora do tempo dela, que não é muito, né? Vai fazer essa florzinha e vai dar como lembrancinha para a pessoa que comprou o suplá dela. Imagina a pessoa que recebe, o que que ela não imagina? E pode até fazer como chaveiro. A pessoa vai ficar assim, amando o projeto, gente. Vai ficar, meu Deus. Que pessoa maravilhosa para trabalhar. Ai, obrigada, Ivone. Eu fico muito feliz mesmo. Eu fico muito feliz por vocês aí, que vocês estão aí conseguindo trabalhar, fazer, viver, né, do artesanato, viver do que a gente ama. Não tem coisa melhor na vida. Então, vamos lá, ó. Então, depois que vocês fizerem as 4 pétalas, ó, o que que eu fiz primeiro? Eu vim aqui, ó, e costurei as 4 pétalas aqui. Então, vamos lá, ó. Ó, costurei uma. Costurei a outra, costurei a outra, costurei a outra. Então, eu costurei as 4. Então, o que que vai ser aqui, ó? Eu venho aqui na parte de baixo, tá? Ó, vou mostrar aqui, ó. Venho aqui e vou costurar aqui, ó. Coloco a outra aqui, a outra aqui e a outra aqui, tá? Então, você vai fechar assim, ó. Ah, Carla, eu não quero que ela fique abrindo assim. Você pode vir aqui, dar um pinguinho de cola e fechar, tá? Se você quiser, ok? Ó. Ai, não quer. Quero que ela fique. Gosto dela abertinha. Vou deixar ela abertinha assim. Aí você vai vir aqui e vai costurar.
Eu vou pegar essa minha que tá aqui e eu vou costurar ela nesse buraquinho que ficou, porque eu deixei aqui de propósito, para vocês verem que nessa parte aqui a gente precisava de cinco. Porque, na verdade, se a gente for pensar na rosa, elas são ímpares, né? Então, se for aqui, ó, vamos pensar que você queira fazer maior essa flor, tá? Ó, acabei de pôr aqui, ó. Então, aqui eu tenho um, dois, três, quatro, e aqui deu um, dois, três, quatro, cinco. Então, vamos fazer de conta que eu vou intercalar aqui as flores, tá? Então, vamos lá. Então, aqui a gente vai ter que colocar uma, duas, três, quatro e cinco, tá? Ó. Então, aqui, ó, nessa outra parte de baixo aqui, ó, se eu quisesse abrir mais uma vez aqui essa rosa, fazer mais uma camada de pétalas, né? Eu ia colocar cinco pétalas aqui, ok? Então, a gente coloca entre uma e outra, tá? Então, olhem aqui, ó. Tá vendo, ó? Então, eu tenho aqui, ó. Vou tirar daqui agora. Ó. Então, se vocês olharem, ó, ela tá entre uma e outra aqui, ó. Tá? Aqui, ó, tem uma, ó. Então, aqui eu tenho ela, tá uma no meio, outra aqui no meio, outra aqui e outra aqui. Só que aqui faltou uma. Então, eu vou vir aqui, ó. Vou encostar aqui e eu vou mostrar para vocês como eu vou costurar igual para todas, tá? Por isso que eu falo que o projeto é muito fácil e muito rápido, porque não tem muito o que fazer. A nossa aluna Sandra, que acabou de chegar aí na live, mandando uma boa tarde para nós, tá? Seja muito bem-vinda. Ela ama costurar, sabe, gente? E ela falou assim que essa aula hoje está sensacional, porque tem muitas pétalas para costurar, e ela falou assim: obrigada, Carla, eu adorei essa aula hoje, tá sensacional. Foi isso que ela me falou, né? Quem conhece ela sabe que ela tá falando isso, né, meninas? Tô procurando agulha, tá? Não achei agulha de ponta tão fininha, vai essa aqui mesmo. Achei ali agora. Boa tarde, Neida. Olha lá, ó. Não é mesmo que você tá falando, Sandra? Volta, Márcia, ver depois, viu? Muito obrigada pela sua presença na aula. Valeu, tá? Ó, coloquei aqui e agora eu vou costurar. E como é que eu costuro? Eu venho aqui, ó, pego uma alcinha do verdinho, do cabo, tá? Aqui, ó, e venho e vou costurar aqui. Boa tarde, obrigado, Sandra. E ó, vem aqui, ó. Você vai dar o quê aqui? Três pontos, tá, gente? Nada mais que isso. Ó, a Sandra toda contente. Eu sei que você tá contente, Sandra. Sandra, mas ó, é três pontinhos só, ó. Terminei, ó. Ó. Aqui, ó, três pontinhos, juro, ó. Aqui e pronto. Terminou. Três pontinhos e atravessa o fio aqui dentro, tá bom? Como bônus para vocês nessa aula de hoje, eu vou ensinar uma flor, uma pétala para uma pétala não, desculpa. Vou ensinar aqui, ó. Deixa eu só pôr para dentro. Uma folha para a gente pôr, tá? Então olha aqui, ó. Quando a gente faz isso aqui, ó, colocou cinco pétalas, ela fica mais bonita, tá? Ó. Olha só. É que às vezes os três pontinhos são errados. Não, ó, esse aqui é fácil, ó. Esse aqui não tem muito chororô. Ó, que bonito. Mas eu quero aproveitar que essa aula ainda e quero ensinar uma folhinha para vocês porem aqui do lado. Vamos lá para a folhinha, gente? Então, a florzinha tá pronta, tá? Ai, Carla, ó. Quero fazer só a florzinha com as pétalas. Muito facinho para comemorar a primavera que vem chegando hoje, né? Ó, assim. E agora eu vou fazer uma folhinha. A folhinha é muito fácil. Então, vamos lá para essa folhinha. A folhinha, a gente vai ter aqui, ó. É, sete correntinhas, tá? Sônia de Praia Grande. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora, eu vou colocar aqui sete, não foi? Vou colocar mais duas correntinhas. Sete, oito e nove. Vou pular as duas correntinhas e vou na terceira. Na terceira correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Isso que eu tava falando para as meninas. Fica lindo de daminha de honra, né? As cores, então, ó. Então, eu vou fazer aqui, ó. Fiz uma correntinha, três pontos altos, quatro ponto alto, ok?
Agora eu vou fazer um meio ponto alto e no próximo ponto de base mais um meio ponto alto. Essa é a folha, tá? Cheguei aqui no meu último pontinho aqui da correntinha, vou fazer um ponto baixo, ok? Um ponto baixo. Vou vir aqui no mesmo ponto, vou fazer mais um ponto baixo. Agora, o que que eu vou fazer? Uma correntinha. No mesmo ponto, um ponto baixo. No mesmo ponto, um ponto baixo. E ele vai ficar esse biquinho aqui, ó, que bonitinho. Agora eu venho do outro lado da correntinha e vou fazer meio ponto alto. Mais um meio ponto alto. E agora eu vou seguir aqui fazendo ponto alto até o final. Olha que folhinha mais fácil, tá? Não tem dificuldade para fazer essa folhinha. Ó, aqui. Cheguei aqui no final, eu vou fazer duas correntinhas e vou finalizar aqui no meu último pontinho, não é aqui. Aqui, ó, no meu último pontinho aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Olha só que bonitinho. Dá para fazer menor numa argola e fazer prendedor de guarda. Ai, lindo, Sandra, adorei essa ideia. É, eu tava fugindo, né, Sandra? Agora deu certo, né? Ó. Fica muito bonito mesmo por colocar na argolinha do jogo americano. Gostei. Agora, você vem aqui e, ó, e vai costurar aqui, ó, tá? Olha só, bem aqui. Aí você vem, ó, pega dois pontinhos aqui. E, ó, o que que você vai fazer aqui, ó? Você vai atravessar aqui dentro, tá? Atravessei e venho aqui do outro lado. Atravessei e venho aqui do outro lado. Eu quero que ela fique em pezinha, tá? Por isso que eu tô costurando assim, ó. E ó, puxo e pronto. Olha que bonitinha, gente. Aí eu dou mais uma voltinha aqui dentro. Ó, aqui. Vou vir aqui, vou atravessar desse lado. E aqui, ó, eu vou pegar uma alcinha de ponto só. E vou travar aqui, ó. Vou travar, tá? Ó, exatamente assim. E aqui eu vou esconder o fio, ok? Ó, exatamente assim. Opa, venho e travo aqui. E prontinho, gente. Acabei de fazer uma folhinha para vocês, tá? E finalizamos aí a nossa florzinha, que a gente pode fazer um buquê, que. Podemos fazer, as meninas deram ideia aí para fazer um porta-guardanapo. Esse daqui para chocalhinho de criança brincar, podemos pôr aqui dentro o guizinho para brincar assim, para fazer, gente, várias coisas, né? Para dar como lembrancinha de chaveiro. Bastante coisa dá para fazer essa florzinha aí. Olá, Sandra, pode mudar? A senhora Regina falando, que belezinha, realmente, né, meninas? Ficou uma belezinha essa peça. Olha só, vou colocar aqui bem pertinho. Vocês já viram também, né? Ficou uma belezinha essa peça. Como eu falei, dá pra gente fazer bastante coisa com esse projeto aqui. Gostei bastante de fazer ele, tá? Só quero falar isso pra vocês. Muito obrigado nesse sábado de calor aí, que todo mundo parou um pouquinho para assistir a aula. Valeu, valeu, valeu. Boa tarde, a Edneia de Arapongas. Um beijo enorme para você e para Arapongas. Um beijo para Sandra Regina, para Cláudia. Deixa eu ver todo mundo que estava na aula para me mandar um beijo hoje, gente. Para Sônia Regina, para Sandra Diniz. Deixa eu ver. Deixa eu ver quem mais mandou oi aqui para mim. Para Márcia, um beijo. Ela precisou sair. A Eneida, a Ivone, a Carmen Lúcia, obrigado. A Edna Gouveia, obrigado. Fátima Aparecida, valeu. A Edmar, a Rosimeira, a Zuleide, a Juliana, a Cláudia Vitorino, a Lúcia Cristina, um beijo enorme para você. Deixa eu ver quem mais. A Dilva, um beijo enorme. A Fátima,
A Juliana, acho que é de algo, eu não sei se eu falei, não vou falar o sobrenome dela, que é o de não sei o que lá, gente, eu não consigo falar, tá? Um beijo enorme para vocês, tá? Valeu, valeu, valeu a todo mundo aí que assistiu a aula, tá? Fico muito feliz. Quero desejar para vocês uma excelente semana que vai começar, tá? Muito sucesso para vocês, muito trabalho, muito crochê, muita alegria, muita saúde. Ah, melhoras para a Scarlett. Ela já tá melhorando. Segunda-feira ela vai fazer aqui exame mesmo de Scarlett. Ela vai fazer uma tomografia para ver onde é que tá essas pedras dela, onde que elas andam, né? Para parar de doer. Mas graças a Deus ela tá bem melhor já. Um beijo para Fátima. Um beijo igualmente. Obrigado, viu, gente? Muito, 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 muito sucesso para vocês. Então, semana que vem eu vou estar colocando spoiler para vocês aqui das nossas aulas de Natal, que eu estou preparando com muito carinho aí para vocês, tá? Então, eu quero que vocês me ajudem ali, porque agora eu vou começar a trabalhar as peças e eu vou estar mostrando para vocês. Agora eu vou começar a trabalhar as próximas peças, tá? O presépio já está pronto, ficou bem legal, ficou um presépio pequenininho, ficou um presépio bem legal. E agora eu quero mostrar para vocês chá de quebra-pedra. Então, nós já pensamos nisso, Sandra, mas a pedra dela é grande, não vai passar. Então, é esse que tá o nosso problema. Precisa quebrar e precisa saber onde é que ela tá parada ainda. Por isso que vai precisar fazer esse exame para ver onde é que essa pedra tá parada, porque ela tá com dor. Mas, se Deus quiser, essa semana nós vamos resolver esse caso também, né? Porque tudo a gente consegue resolver. Eu sempre falo, né, gente? Guardem isso para vocês. A gente só não dá jeito para a morte, porque pro resto nós damos um jeito, né? Se é de um jeito ou de outro, a gente consegue dar um jeitinho aí. Se vocês olharem ali o meu stories hoje, vocês vão entender. Ontem eu tava preparando para vocês uma peça para colocar de acessórios que vai fazer toda a diferença no projeto de vocês ali do presépio, tá? Vocês vão ver depois que ele vai fazer toda a diferença no projeto, tanto na decoração quanto para venda. Vocês vão entender. E tava dando muito trabalho para mim na hora da montagem. Porque fazia muito tempo que eu já não fazia esse tipo de peça. E eu não estava muito bem lembrada. Falei, mas nossa, eu até falei para a Scarlett, nossa, mas eu fazia tão bem essa peça, o que que está acontecendo? Depois que eu fui ver, eu não tinha problema nenhum com a peça. E eu queria desistir, eu queria tirar do curso. Falei, ah, não vou pôr no curso, não, porque as meninas não vão conseguir fazer isso. O que que era o meu problema? Era uma fita mal comprada. Eu fui economizar R$ 3 na fita. R$ 3, gente. Olha o trabalho que deu. Às vezes a gente desiste por causa de porcaria e a gente não faz, às vezes, uma coisa que a gente quer fazer por causa de porcaria. Então, sempre pensem antes de desistir, tá? Vai ter que fazer a explosão de pé. Isso, vai ter que fazer mesmo, a explosão. Então, porque tem uma muito grande no rim direito, né? Direito ou esquerdo? Direito? Direito. Ela tem uma pedra muito grande no rim direito, tem uma perdida por aí que ninguém sabe onde é que tá, se ela já desceu, se não desceu, tá? Mas precisamos descobrir onde é que ela tá, mas segunda-feira a gente vai descobrir, se Deus quiser vai dar tudo certo. Mas é isso, já aluguei bastante vocês, já conversei bastante com vocês, né? Um beijo enorme para vocês e semana que vem vai estar tudo certo pra gente, se Deus quiser. Um beijo enorme.